Aí. Olá a todos, sejam muito bem-vindos à Cinética a Escola do Movimento. Aqui com vocês, Ramiro Inchauspe E hoje nós temos o prazer de convidar a Fernanda Finco para nós falarmos um pouco de Olimpíadas e também de ginástica. Com certeza, a ginástica é um dos principais esportes dentro do programa olímpico e gera muitas dúvidas, principalmente para quem não está tão habituado à modalidade ou ainda mais. As modalidades que na minha época eram conhecidas como a ginástica olímpica e a ginástica rítmica, e hoje eu já sei que já mudou, mudaram alguns nomes, algumas nomenclaturas. E ainda dentro da ginástica, a gente tem diversas provas. É a ginástica nos últimos anos, ela tem sido, vamos dizer assim, muito utilizada tanto no esporte de alto rendimento quanto no treinamento é de atletas amadores, de atletas profissionais, de quem busca a qualidade de vida. E os movimentos ginásticos, eles estão muito presentes no treinamento funcional, no crossfit e no esporte de maneira geral. Fernanda já foi atleta, hoje é treinadora de ginástica, também trabalha com treinamento. Já participou de diversos campeonatos aí a nível nacional e internacional. E hoje a gente convida ela para trazer um pouquinho da sua experiência, apresentar melhor a ginástica, falar um pouco dos movimentos ginásticos, como ela utiliza esses movimentos na reabilitação, no treinamento, na qualidade de vida. Fernanda, seja muito bem-vinda aqui na Cinética, é um prazer te receber. Muito obrigada, é um prazer também. Então, a gente começa classificando a ginástica. A ginástica artística, hoje em dia, como é chamada, era a antiga ginástica olímpica. Quando as outras ginásticas entraram também na Olimpíada, primeiramente a rítmica e depois a de trampolim, que é feita na camelástica, ela teve que trocar o nome. Na verdade, só no Brasil ela é chamada como olímpica, fora ela já era como ginástica artística. Então, ficaram essas três que estão na Olimpíada até hoje. Ginástica artística, feminina e masculina. Ginástica rítmica, que anteriormente era só feminina, e hoje em dia criaram um lado masculino também, mas ainda não está oficial, e a ginástica de trampolim. Fora isso, a gente tem não olímpicas também, a ginástica para todos, a ginástica acrobática. E a ginástica funcional. Perfeito! Dentro dessas modalidades é... ou desse, dessa, desses tipos de ginástica, né? É... A ginástica. É, que nós tivemos grandes atletas e principalmente na minha época que tinha Daiane Santos, o Diego Hipólito, o Daniel Hipólito. Qual é essa ginástica? Essa é a ginástica... Essa é a ginástica artística que era chamada antigamente como olímpica. E essa ginástica é... é desculpem. Essa área da ginástica seria uma submodalidade dentro da ginástica artística. Não, ela é a ginástica artística em si. A ginástica olímpica era só a nomenclatura ah. antiga. E aí, como ela era a única que tinha dentro da Olimpíada, quando a rítmica e a de trampolim foram inseridas, ela teve que trocar esse nome. porque isso que ela era olímpica e virou artística. Excelente. E dentro da ginástica artística, quais as provas que a gente tem? No feminino, a gente tem quatro aparelhos: a hum. série de solo, paralelas assimétricas, trave de equilíbrio e salto sobre a mesa. Perfeito. No masculino, são seis. O solo também e o salto sobre a mesa, que são de ambos. As paralelas simétricas, a barra fixa, o cavalo com alças e as argolas. Existem argolas assimétricas? Não. Ah, tá. Não era só. Eu fiquei com essa dúvida agora. Perfeito. E por que essa diferença de provas? Seis provas para o sexo masculino e quatro para o sexo feminino. A ginástica foi criada assim, já desde o início. Não tem muito um motivo, mas. Também pela questão de testosterona, nível de força, os homens acabam aguentando provas um pouco mais complexas e por... com mais aparelhos na mesma competição. E dentro das provas, os atletas, eles realizam todas as provas? Ou, por exemplo, é, <laughs> como eu falei antes de alguns atletas que ah, tinham uma, uma facilidade ou tinham uma melhor, um melhor desempenho no solo, caso da Ando Santos, uhum. da, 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 Ando, da Daniela Hipólito... Assim como o Arthur Zanetti tem facilidade nas argolas, Sim. eles fazem todas as provas ou eles vão exclusivamente para uma prova. Então a gente tem os ginastas generalistas que a gente chama quando fazem todos os aparelhos, no feminino os quatro, no masculino os seis, e os ginastas especialistas quando fazem um ou alguns aparelhos. Na base todo mundo generalista, tu treina todos os aparelhos quando é criança e começa a iniciar o alto rendimento. E, na medida do tempo, se tu for vendo que aquele ginasta tem uma grande capacidade em X aparelho, e não tem tanto com outros, tu pode ir especializando ele para obter uma medalha naquele aparelho, mas é algo muito específico, não são com todos. A ideia é que tu treine todos. Perfeito. Fala um pouquinho da tua experiência dentro da ginástica, Fernanda, como tu começou? Como é que foi? É, a tua carreira dentro da ginástica, os campeonatos que tu participou e hoje como que tu consegue utilizar essa experiência de ex-atleta, de treinadora de ginástica no treinamento funcional e também no treinamento geral que tu trabalha. Então, eu comecei a ginástica com dois anos. Meus pais, os dois, são treinadores da modalidade e iniciei o rendimento com seis no Grêmio Náutico União. Eu treinei no União até 11 para 12 anos na ginástica artística. Depois eu ainda fiz um ano de ginástica rítmica e depois eu fiz ginástica acrobática, que é um terceiro modelo que não é olímpico. Quando eu parei de treinar, eu comecei a dar treino para ginástica artística com a equipe feminina e tô assim desde então. Uh... Treinamento da ginástica ele é muito precoce e muito intenso desde muito cedo. Então com seis anos eu já treinava três, quatro horas por dia de segunda a sábado, descansando somente no domingo. É um esporte quando visado ao alto rendimento muito complexo e difícil, já que as crianças são muito novas. Mas a gente precisa dessa precocidade pela complexidade dos exercícios e por questão psicológica também de medo, por exemplo. É muito mais fácil convencer uma criança a fazer um exercício com aquela complexidade do que um adulto que já entende a seriedade que aquilo pode levar. Uh, depois, então, treino, trabalhando como treinadora de ginástica, eu iniciei também trabalhando em academia e eu trouxe principalmente nosso trabalho de preparação física e base, a parada de mãos, que é a bananeira, que hoje em dia está muito visada, principalmente no crossfit, e trabalhos de prancha e core, que a gente tem muito forte desde muito cedo. Então, a gente adapta tudo porque a gente exige uma certa postura que, na verdade, não é. Funcional para o corpo humano e sim para os movimentos da ginástica, que tem uma postura de peito mais fechado, quadril mais aberto, que é complexa de trabalhar, precisaria de um treino mais precoce. E não faz tão bem assim para a coluna, é mas para facilitar os movimentos que a gente precisa na modalidade. Então, vai da especificidade. A gente adapta alguns pontos e trabalha com os alunos nessa fase, principalmente abdominal. Perfeito. E hoje. Na tua prática profissional, como inserir ou como é, iniciar esses movimentos, que, como tu falou, necessita de um, de um fortalecimento de core, de uma consciência corporal muito grande. É, como a pessoa deve iniciar esses movimentos, vou dar aqui os, é, os que eu conheço mais, que eu vejo o pessoal tentando muito fazer, e muitas vezes sem preparo, ou sem uma progressão adequada desses exercícios, como a bananeira ou o. Handstand push-up. Também nós temos os exercícios de barra lá, como o muscle-up, os exercícios de argola, que está se usando muito. E associado a isso eu vejo é, muitas pessoas despreparadas tentando realizar esse tipo de movimentos, principalmente os movimentos é, de barra e de argola, e com problemas na articulação do ombro. Pode estar relacionado à falta de mobilidade, a falta de força mas é possível fazer já pensando em indivíduos é, a partir dos seus 20 e poucos anos com essa dificuldade com consciência corporal, é, talvez com limitação de amplitude de movimento de força, é possível desenvolver um trabalho para que eles aprendam esses movimentos e pensando em um programa para inserir esses movimentos é, quanto quanto que a gente precisaria trabalhá-los pensando já nos movimentos ginásticos é uma fase inicial uma fase intermediária e uma fase avançada e não simplesmente pegar a pessoa que está treinando há dois meses e colocar lá nas argolas vai lá te vira e seja o que Deus quiser como que seria esse processo pedagógico para a pessoa conseguir fazer esses movimentos que dependem muito mais de uma de uma série de fatores né início de tudo é a prancha e as variações estáticas que a gente trabalha muito de rolo as canoinhas que a gente chama então prancha e inúmeras variações de prancha, prancha no chão clássica de cotovelo com os pés suspensos com os braços suspensos na parada de mãos invertida barriga para cima, barriga para baixo inúmeros tipos de prancha. Quando isso já está dominado e a pessoa já tem um trabalho estático de core mais forte, a gente começa a aumentar a repetição, colocar movimento e, posteriormente, colocar carga externa também. a uh, Mobilidade da cintura escapular, de escapular desculpa, é muito importante. Então, consciência para os movimentos da escápula, flexibilidade de ombro e de punho também é uma coisa que a gente vê muito no crossfit. Às vezes, as pessoas fazem lá o handstand, a parada de mãos. E eles não conseguem colocar a linha do braço acima. Isso é muito complicado, então tem que trabalhar essa parte de mobilidade. E também o encaixe de ombro atrás da orelha. Esse movimento para nós é básico. E isso, pegar as pessoas que não fazem ginástica, muitas vezes elas têm o ombro que para nessa limitação. Então esse trabalho, antes de qualquer movimento mais complexo, é crucial para evitar qualquer lesão. Ou... Coisas do tipo posteriormente. Depois que tiver isso dominado, a gente começa a progressão de cada movimento. Então, uh, para a parada de mãos, tem a parte da entrada, lá, a flexão de joelhos, tem o chute da perna, a estabilidade do joelho na perna da frente, a entrada da mão, o alinhamento corporal. Quando entra na parada, cada partezinha, na verdade, é bem complexo. Quando a gente trabalha, tem que pensar no punho, no ombro, na escápula, na orelha, no pescoço, aonde está olhando, o quadril, os pés. Uh, são várias partezinhas que a gente vai montando parte por parte e vai surgindo o elemento. Depois a gente traz então para paralela, que a gente chama para barra, que é quando a gente trabalha o muscle up. O nosso muscle up ele é um pouco mais técnico, ele não é tanto na força, a gente tem mais balanço, então acho que ele não é tão usual, porque apesar de não usar força, ele é um pouco mais lento. E se eu não me engano, no crossfit precisa fazer as coisas um pouco mais rápido, então ele tem uma técnica mais curta. Uh, mas também é um trabalho de vela. Prancha, carpa, que é o abdominal dinâmico, e depois a subida, que é um trabalho um pouco mais da cintura escapular. Então, tem várias progressões, na verdade, é complicado de explicar sem ter um material assim Sim, sentado. Claro. Mas, Mas aí é um já fica uma, uma boa sugestão. Vou pedir aí <laughs> pro nosso pro Enzo já anotar aí alguns, alguns vídeos para produção de conteúdo, é, inclusive de como fazer é, o handstand push-up, como fazer. É, algumas progressões para trabalhar uma muscle up. E a argola, é mais difícil ou mais fácil que trabalhar na barra? Ela é um pouco mais fácil porque ela tem o balanço, só que tu precisa ter uma técnica bem dominada, já que, justamente, ela tem um balanço que, se não tiver alinhado, ela pode te atrapalhar, te tirar do tempo do movimento correto. Então, ela pode facilitar, mas tu tem que ter um domínio corporal maior para poder ficar estável naquele aparelho que balança. Sim. E, bom, dentro de tudo que tu trouxe, com certeza trabalhar fundamento de movimento é, é o básico, né? Trabalhar é, mobilidade cintura escapular, de ombro, estabilidade, flexibilidade. E uma coisa muito, muito relevante que tu fala é: às vezes as pessoas não têm essa consciência corporal de trabalhar esse movimento acima, overhead, nem com uma barra. Exato. E aí a gente quer botar a pessoa de cabeça para baixo para trabalhar uma coisa que talvez ela não tenha a mínima consciência corporal para fazer. Mesmo que for só o resultado da pessoa ficar parada ali numa isometria, às vezes a gente acaba forçando uma coisa e acaba sempre pulando etapas, né? Porque, bom, a gente entende que o mercado, ele, ele pede algumas coisas Dinamismo, e é, a pessoa é. acaba ficando, vamos dizer assim, perde a motivação se a gente não impõe aquilo para ela, ela, vê todo mundo fazendo claro. e não consegue fazer, né? Mas também a gente precisa... É fazer um balanço da prudência com a motivação, né? Então, tentar arranjar maneiras de trabalhar esses movimentos, fazer a progressão e pensar no bem-estar das pessoas, né? Com certeza. Um ponto muito importante que a gente traz sempre no treino é a questão não só de ensinar a parte física, mas ensinar o teu aluno também o porquê que ele está fazendo aquela coisa. E o que, que o passo a passo vai trazer para ele depois? Por que, que ele não pode ir direto lá chutar a perna para cima e fazer uma bananeira, um handstand? Porque que é importante que ele faça cada exercício, cada progressão? Então, se ele não tem esse entendimento de por que que ele tá fazendo aquilo e para que, que aquilo vai servir, é muito difícil que tu convença que aquilo é importante e ele não troca o profissional buscando um que vai entregar o que ele quer de cara. Perfeito. Uma, uma dúvida, por que, que é muito curta a carreira das ginastas, principalmente mulheres. Os homens, a gente até vê atletas mais velhos competindo, mas normalmente a gente vê uma, uma grande quantidade mais de atletas jovens. Então, essa semana eu vi que a Simone Simone Biles, Biles, ela ela é jovem, tem 30 e pouquinhos anos e é a última olimpíada dela, né? Uhum. Então, eu acredito óbvio que a questão de impacto, a questão de de tempo de treinamento, de carga de trabalho, teja, uh, tem essa influência, mas eu vejo que é uma discrepância muito grande do tempo que os homens estão pra, uh, competindo e as mulheres. Sim. Uh, a gente tem um trabalho muito precoce, então isso também acaba afetando a parte psicológica de aguentar por muitos anos um treinamento de alto rendimento que é muito intenso e muito desgastante, já que ali em torno dos 12 anos já treina normalmente dois turnos de quatro horas por dia a vida inteira, então tu acaba perdendo muito o outro lado da vida mais de lazer e tudo mais acaba sendo pesado uma carreira de atleta e também por causa do impactos nossas nossas acrobacias são muito complexas e quando tu tá lá num duplo mortal o peso corporal multiplica até seis vezes então aquela chegada nas articulações é muito complexo hoje em dia melhorou já a gente vê atletas mais velhos do que antigamente antigamente 16 18 anos para o feminino já era ali era o, o limite. A gente já vê uh, a própria Dani, a Jade, com 30 anos, 30 e poucos anos, ainda treinando. Então teve um desenvolvimento maior, até pela tecnologia dos aparelhos que mudou e pela toda a questão uh, de estudo biomecânico também avançou no mercado. Mas ainda é muito impacto para a articulação. Então o corpo acaba não aguentando muitos anos daquele impacto tão grande com uma frequência tão alta de treinamento. Todos os dias. Perfeito. E em relação às lesões, quais as principais lesões que a gente tem na ginástica? Provavelmente vai também depender de qual prova que a gente está falando, uhum. né? Mas de maneira geral, qual articulação que mais sofre? Ombro, punho, tornozelo, joelho? Qual, se a gente for pegar assim numa uhum. Olimpíada, por exemplo, qual a lesão que fica que mais aparece. Ou tem outros estudos que a gente pode de pensar qual a lesão que tu mais está acostumado uhum. a ver no teu dia a dia. Eu ou acho que, que tu mais joelho teve. é muito ligamento, é complicado porque a gente tem movimentos, são as piruetas, a gente tem os mortais na vertical e tem as piruetas na horizontal, a gente Sim. junta os dois movimentos. Se tu chegar faltando um pouquinho de giro já com todo o peso, toda a carga que chega, não há ligamento que aguente. A gente faz todo o trabalho preventivo, a gente faz preparação específica para isso. Mas, muitas vezes, não tem como tu evitar 100% aquela lesão. Então, com o tempo, com o desgaste, acaba acontecendo muito. E ombro, principalmente no masculino, até pela questão da argola, que trabalha muito isometria, é muito complicado de manter uma articulação saudável. A gente tem um trabalho preventivo desde muito cedo, quando tu inicia o alto rendimento, junto com a fisioterapia. Então, isso tem ajudado muito o esporte. O número de lesões baixou consideravelmente nos últimos 10 anos, eu acho. Uh, e pela complexidade dos exercícios eu acho até que a gente tem um número de lesão menor do que poderia até porque a gente aprende a cair desde muito cedo justamente para prevenir essas lesões tão abruptas principalmente de coluna se a gente for pensar nas quedas de mortal mas faz parte do esporte ainda com certeza e hoje se para quem busca colocar os seus filhos principalmente é que tu trás traz... É que é muito importante essa estimulação precoce, né? Botar aonde que a pessoa vai encontrar um local para trabalhar com a ginástica, para matricular uhum. o seu filho, tu falou do Grêmio Náutico União aqui, provavelmente a Sojipa, deve ter também. Sim. É... No... Na minha escola é... tinha ginástica. É... Onde se encontra? Hoje em dia as escolas oferecem ginástica. Uhum. Como é que tá? Não sei se a pandemia trouxe mais dificuldade ainda de acesso além dos clubes existe um local onde eu possa lá uhum. matricular meu filho matricular minha filha tudo vai depender do objetivo que tu busca para aquela criança se tu tá pensando em alto rendimento mesmo em que a a criança se torne realmente um atleta vá a competições e eventos é a união e sojipa no rio grande do sul a potência uh, mas se tu quer só um desenvolvimento a ginástica em si como um esporte para o desenvolvimento corporal da criança, a gente tem escola, turnos extra-classes em várias, em Porto Alegre. E também tem alguns clubes fora, tem a ABB, tem no 7 em vários outros lugares mais acessíveis também. Mas vai depender do objetivo que tu busca Se for Perfeito. rendimento, é a União de Sogipa. Perfeito. E já pensando na maior parte das pessoas que estão assistindo aqui, para quem ainda não trabalha com movimentos ginásticos ou... Melhor, que acredita que não trabalha, porque é, é legal a gente trazer assim, toda vez que a gente fala de uma metodologia nova, aí ah, eu não trabalho com isso aí. Mas a gente pensar, tudo já existe, ou a gente sempre utiliza resquícios ou parte de uma coisa dentro de um determinado treinamento. Crossfit: tudo que tem no crossfit a gente já utilizou em outro lugar, treinamento funcional, muscula, enfim. Então, falando dos movimentos mais básicos, então são. Muitas variações de prancha, de canoinha, de, de core mesmo, de trabalho de estabilização central, mas como começar a introduzir movimentos mais complexos, como a gente já falou de alguns aqui. É, como começar a introduzir, ou pra. A gente falou das crianças, ou de pessoas mais jovens, quem busca é, um trabalho de treinamento funcional, de crossfit, é, e principalmente profissional como que ele pode começar a introduzir esse tipo de trabalho utilização de é, Superbendes... para ajudar ali nos nos movimentos é, onde ele pode se especializar existem cursos de movimentos ginásticos uhum. existem porque tu falou rapidamente acho que uns dois minutos e já praticamente fez uma análise de como fazer um handstand handstand push up sabe uhum. Onde a pessoa encontra isso? Bah, eu quero começar a trabalhar esse movimento. Eu quero trabalhar o muscle up. Onde que eu encontro como trabalhar, como uh, ver os pontos específicos, como melhorar determinada parte do movimento, como eu inicio, como eu melhoro? A gente tem vários materiais de ginástica, tem livros e tem material digital hoje em dia se for pesquisar também. Mas no próprio site da CBG, que é a Confederação Brasileira de Ginástica, tem justamente um livro. Com o passo a passo do que, que cada criança tem que fazer em cada, em cada fase e justamente a progressão pedagógica de cada exercício. A gente fala de criança no livro porque a gente pensa no rendimento, então inicia cedo, mas ele serve também para adultos em qualquer modalidade. Uh, fora isso, tem clubes que oferecem curso esporadicamente, a União já teve alguns cursos, uh, na URGS anteriormente teve alguns cursos também, se não me engano, há uns anos atrás. E é isso. Não tem. Muito como fugir. Tem livro, tem material digital, tem muito material hoje em dia. Mas esse é um material de fácil acesso, é gratuito, é só entrar no site da CBG. Que todo mundo consegue progressão pedagógica. E com certeza, a gente usa. A ginástica pode ser feita com zero material. Basta um colchonete ou uma almofadinha no chão para que fique mais leve. A partir disso, a gente pode trabalhar com vários materiais. Tudo que tu tiver pode ser útil. A ginástica é sinestésica, então Perfeito. Quanto tempo temos aí, Enzo? É, então, gostaria de te agradecer, Fernanda, por essa disponibilidade de hoje, vir falar um pouquinho para nós é, da ginástica, mostrar as diferenças da ginástica, falar de algumas provas, principalmente é, falar da importância de trabalhar a ginástica, de, das progressões da ginástica. É, te agradecer pela tua disponibilidade, por ter vindo aqui. É, já vou fazer um spoiler aqui pro pessoal, a Fernanda, que a partir de hoje ela vai estar tá constantemente aqui nos nossos podcasts, vai estar tá com a gente aqui na produção de outros conteúdos. Com certeza, em breve, a gente vai trazer mais, a, mais conteúdos, quem sabe até um curso aí sobre movimentos ginásticos na reabilitação e no treinamento. Então, Fernanda, obrigado por o podcast de hoje. É, seja muito bem-vindo à Cinética, espero que realmente a gente possa fazer bastante conteúdo, trazer bastante novidades para o pessoal. E a partir de hoje você faz parte aí do nosso time, né? Que agradeço, muito obrigado, um prazer. Muito obrigado, pessoal. Em breve, estare... em breve estaremos de novo, tanto aqui no YouTube quanto no Instagram. Não se esqueçam de curtir esse vídeo para quem nos assiste no YouTube, de se, e se inscrever no nosso canal. E ficar atento a todos os nossos conteúdos. Um grande abraço e uma ótima tarde a todos.